Imaginei que você fosse inteligente. Eu sou inteligente, capitão. Muito inteligente. Infelizmente, ter o maior intelecto da Terra nem sempre ajuda a realizar o impossível. É melhor conseguir indicar onde está aquele desgraçado. Será fácil encontrar o aparelho da destruição do Aquaman localizando a sua fonte de energia. Uma arma capaz de destruir continentes necessita de uma quantidade gigantesca de energia. Baseado em minha análise da onda de choque, nosso curso deve nos levar direto ao ponto de origem. E não há nada, nem um sinal. Eu corro um grande risco chegando tão perto do território dele. Estamos muito perto? Dê uma olhada. É muita morte. Até mesmo para mim. Sugiro, caso queira evitar tragédias futuras dessa magnitude, que você... Estações de batalha. Acho que é um pouco tarde para isso. Habitantes da superfície, senhor. Não Amazonas. Intrometidos. Estão no meu caminho. Bom, pelo menos eu sei que tinha razão. Nenhum sobrevivente.